aí, galera, beleza? Bom, o vídeo hoje vocês vão acompanhar é a primeira parte do nosso projeto construindo um lago aqui na Criação. Então, vocês estão vendo esse espaço aqui que está aberto. A gente vai fazer um lago aqui. A gente ainda não sabe direito o tamanho que ele vai ser, então não vou passar medidas para vocês. Mas aqui está começando o projeto, então eu quero que vocês acompanhem o antes e o depois para vocês notarem a diferença de como vai ficar. Nesse projeto aí vai estar trabalhando eu, meu pai, meu avô e possivelmente meu irmão. Então vamos fazer bem manual, então vai demorar um tempinho para fazer, mas eu acredito que vai ficar muito legal. Então peço que quem for gostar desse vídeo já deixe um like aí, quem não for inscrito no canal se inscreva e acompanhe aí esse empreitado com a gente que vai ser muito legal. E aí, gurizada? Bom, meio-dia de serviço aí. Já delimitamos a área aí pro tanque. Então, fizemos tudo à mão, eu e meu pai. Foi os primeiros 20 centímetros aí do fundura. É, foi a parte fácil, né? Porque a terra tava molinha. Não tava compactada, agora vai começar a ficar difícil. Então, as medidas do tanque a gente já decidiu. A gente vai fazer 6 metros de comprimento por 3 de largura. Acho que é uma medida boa até, porque é o primeiro que a gente vai fazer. Para ver se vai dar certo, se vai ficar uma caída legal. E a fundura a gente vai ver ainda de acordo com o barranco que a gente for montar. A tendência é fazer de 1 metro de fundura, não mais que isso. E estamos aí fazendo. Vocês podem ver aí que já mudou, né, a configuração do terreno. Lá já está até um pouco mais baixo, que a gente já deu uma retirada na terra, né? E aí começou a bater o sol, a gente começou a descansar. Aqui vai ficar interessante porque no período da manhã não bate sol aqui. Então, pelo menos agora no verão. Então também não vai ter tanto problema em relação à água ficar verde ou algo do tipo. Também já vai estar trabalhando depois com o sistema de filtragem e tudo mais. Vocês vão acompanhar aí como vai ficar. Mas a primeira parte, que é fazer o buraco, foi começada aí. Vamos acompanhar aí o processo e vai dar trabalho, mas depois o resultado vai ser satisfatório. Vocês vão ver. Até a próxima parte aí. Resultado aí de 2 meios-dias trabalhados, né? Foram 2 manhãs aí que a gente ficou trabalhando, das 8 às 11, as 2 manhãs, então praticamente um dia de serviço. Como vocês podem acompanhar, já baixamos bastante aí, acredito que tenha uns 40 centímetros de terra que estão baixados já. E a gente vai ter que arrumar ainda o barranco, que são as bordas. E tudo mais, a fundura, os níveis, né? Então, não sei se no vídeo vocês vão ter conseguir ver a fundura que tá, vão ter essa percepção que isso muda, né? Mas aí estamos ajeitando as funduras, pode ver que tem uma diferença de nível. A gente vai estar trabalhando em cima disso. Até o momento fizemos em dois, eu e meu pai. Então, trabalho de 2 pessoas em 2 manhãs. Estamos bem satisfeitos, rendeu bastante serviço fazendo tudo à mão, com cortadeira e tudo. Seria mais fácil fazer com uma retro, mas ela não entra aqui, não teria como trazer ela aqui, então tudo na mão. E vamos lá, continuar o processo, vou tentar fazer esse lago o mais rápido possível aí. E quem tiver ideias e tudo mais, pode deixar nos comentários, que ideias são sempre bem-vindas para a gente tentar ir implementando aqui. E a primeira parte é essa, galera.
feita a parte 1 desse projeto. Vamos estar continuando postando aí e adiantando a construção desse lago. Então, quem gostou desse vídeo, já deixa um like aí, quem for apoiar esse projeto. Quem não for inscrito no canal, se inscreva e deixem aí comentários, ideias, sugestões. Estamos abertos aí, até porque a gente nunca fez nada do tipo. É a primeira tentativa nossa. Estamos no erro e acerto aqui. Beleza, galera? Muito obrigado aí, um abraço, fiquem todos com Deus.